gente, tudo bom com vocês? Solta a vinheta! Bom, gente, o vídeo de hoje é isso mesmo que está no título, mostrando os meus ingredientes para fazer slime! Isso mesmo, como prometido, sexta-feira eu falei que esse final de semana só ia ter coisa com slime. E hoje, mostrando os meus ingredientes para fazer slime. Então, bora começar com o vídeo. Mas antes, já deixe seu like, se inscreva-se no canal, ative o sininho das notificações para não perder nada do canal. Deixa o like, porque se bater 20 likes eu trago colorindo slime com 3 cores. Então, 20 likes para fazer esse desafio. Já deu like? Já se inscreveu? Já ativou o sininho? Ok, já que você já fez tudo isso, então, bora começar com o vídeo. Gente, eu tô num cenário diferente só pra mostrar, tá? Mas o nosso cenário, na verdade, é ali. Mas eu só fiz isso pra ficar mais sério. Então, bora começar. Eu uso esta cola e essa cola pequenininha. Eu vou terminar de usar essa. Quando eu acabar de usar essa, eu vou usar essa. Pra economizar, né, gente? Eu tenho também esse de aviar. Calma aí. Uma coisa não tão legal. A espuma de barbear, que ela já tá acabando, mas tudo bem. Olha. O corante azul, pink, vermelho e amarelo. E assim, por que o azul é o único que tá nesse balãozinho? É porque o azul, ele acho que mancha essa parte aqui, né? Aí eu botei no balãozinho. O próximo ingrediente é o glitter. Tem glitter vermelho, azul, verde, prata, dourado e roxo. Então, tem todas as cores aqui, né? Não tem todas as cores, mas a maioria das cores tem. As cores base tem. Então, hidratante, pra fazer slime ficar dura. Essência. Meus dois ativadores, que é o Barax e água bricada. E os meus dois ovos. Esse aqui e a varinha de isopor tem essas 3 colheres. Essa é prata, essa branca e essa unicórnio e esse potinho super legal. Bom, gente, foi esse vídeo. E espero que vocês tenham gostado. Deixem muito like, se inscreva-se no canal aqui embaixo, ative o sininho das notificações se você não perder nada do canal. Lê a descrição, porque às vezes vai ter alguma coisa. Então, tchau, até o próximo vídeo.